insegura. Show de bola, rolezinho brabo. Pesado o rolê, hein? E o que a bicha tá acionando a BS dessa vez, hein? Não é pouco, não. E chegando aqui em Biritiba Mirim, só na deitadinha de curva, tem que dar mão pra caralho. Pra chegar junto com a ZX6 não dá não, cara. É bem pegado mesmo. Muito pegado mesmo. Porque não tem como, né, gente? É 125 cavalos. Ali deve estar em torno de 8 ou 9 kg de torque. É, contra 6,9 da MT-07, né? Então não tem como, não. É, do meio da curva para saída, ele dá a mão, ele tá de Super Corsa. Então já é um pneuzinho que nem diz o Durval Careca aí. Super luxo. Então o bicho dá a mão, ele vai. Eu tô com os originais, andando na calibragemzinha mais baixa, tá? Pra poder dar mais grip. Tô de semi-guidão, pra ajudar muito mais nas curvas com a moto. Um amortecedor de direção aqui da Max Racing, né? Nos auxiliando também, dando bastante ajuda na tocada. Mas é pesado. Mas é o que eu falei, é aquela pegadinha que você vem na moto, na maciez, na tranquilidade, junto com ela, deitando, acertando a posição legal. Agora é um trechinho de cidade. E aqui a gente vai mais tranquilo no nosso retorno aqui a São Paulo. Hoje olha aí o tempo aí, ó. A galera que falou que ia chover aí, ó. Aí a chuva aí, ó. Chuva que nada. Super mega tranquilo. Dia hoje muito gostoso. Até que tinha um pessoalzinho lá no rancho da moto. Então tava bem gostoso, bem tranquilo. Olha o pessoal das Harley aí, ó, fazendo o rolê deles aí. E vamos seguindo com serra aqui. Um retorninho a São Paulo.
rolê foi como? Hoje o rolê foi brabo. Só um passeiozinho tranquilo de moto. Eita, olha as pedrinhas aí batendo aí, ó. Radarzinhos escondidos. Abra DX. Louco. O bagulho, você dá a mão, o bagulho vai embora, mano. Sumiu, mano. Ave Maria. A gente não tá devagar também, não. Ligeiro que por aqui tem radar. Diretão? É diretão aqui. Aí a gente faz o teste de top speed. Ele já autorizou. Autorizado top speed. Asfaltinho ruim que dói. Errei a entrada? Que eu errei a entrada, hein? Ah, calma aí.
errei fácil a entrada. Eu vou fazer o contorninho ali. Ai, caraca, viu, mano? Ai, ai. Olha aí o manito. O segundo e os balocos vêm deitando, hein?